No vídeo de hoje vou ensinar como cancelar a assinatura do Seja Membro aqui no YouTube de maneira muito fácil e simples. Então vamos ao tutorial. Para cancelar uma assinatura de Seja Membro aqui no YouTube é bem simples. Primeiramente, no canto superior direito, você vai logar com a conta em que você fez a assinatura. Em seguida, você vai clicar em cima da foto do seu canal e você vai vir em compras e assinaturas. Observe que em compras não tem nada e aqui em assinaturas eu tenho o clube dos canais, que é o Seja Membro, e abaixo a oferta do YouTube. No meu caso, eu quero cancelar uma assinatura de Seja Membro. Então eu venho em clube dos canais, que é a mesma coisa de Seja Membro, e ele está me mostrando uma assinatura ativa. Ao clicar em cima, ele vai me mostrar a lista dos canais todos que eu sou membro atualmente. Observe que eu sou membro atualmente apenas do canal Alex FF, e se clicar em cima, você consegue gerenciar essa assinatura. Você consegue ver a próxima data da atualização que vai descontar do seu saldo, renovar no caso. Clicando em desativar, você consegue desativar a assinatura. E ver benefício, consegue ver o benefício. E abaixo você consegue ver o seu saldo e de onde que está descontando. Eu vou clicar em desativar para mostrar para vocês como é que cancela. Aqui ele está me perguntando por que que eu estou cancelando. Se você não quiser responder, você pode clicar em prefiro não dizer. Aqui ele está na tela de confirmar o cancelamento e ele está dizendo que a minha assinatura vai continuar ativa até o dia 10 de outubro. No caso, eu estou gravando no dia 10 de setembro, então eu tenho um mês ainda para usufruir desses benefícios. Então eu posso cancelar agora. E ele está me dizendo que a assinatura foi cancelada. E depois, se você quiser renovar, você pode vir na mesma aba e clicar em renovar ou pesquisar o nome do canal e clicar em renovar. O vídeo de hoje acaba por aqui, espero ter te ajudado de alguma forma. Caso você ainda tenha alguma dúvida, comente aqui abaixo que eu vou tentar responder. Não se esqueça de se inscrever no canal para sempre receber novidades. Nos vemos no próximo vídeo.